Voltamos com Vota Piauí Sabatina pela TV Antena 10. Hora certa, tribuna do Piauí. Panda, afasta um pouquinho aí, por favor. Panda. 13h49. Olha, você que está acompanhando a TV Antena 10, fique ligado, hein? Já começa a nossa cobertura dos 162 anos de Teresina nesse final de semana no Dirceu. Olha aí. Nos 162 anos da nossa capital, a TV Antena 10 presta uma homenagem com o especial Cultura Agosto. E nessa sexta-feira, dia 1º, a festa de aniversário de Teresina acontece na Praça Cultural do Dirceu. Música e muito humor pertinho de você. Cultura Agosto. Você me deixa tudo. O Cultura Agosto tem o oferecimento de Serve, ensino de verdade, resultado para a vida. Construtora Boa Vista, nova central de venda, Nossa Senhora de Fátima, onde funcionou o Jockey Club. Papelaria do Estudante, a primeira da turma. Continuando aqui com o candidato Daniel Solon, você deixou uma pergunta. Ficou uma pergunta com relação ao transporte. Como é que o PSTU vai tratar o transporte do estado do Piauí? E aí, acrescentando, candidato, essa situação de que as pesquisas apontam sempre, a grande maioria precisa de mudança, quer mudança. E isso não se cristaliza nas intenções de voto e nem no dia da eleição no voto. Então, qual é a nossa proposta para o transporte? Primeiro, a gente vê o seguinte: transporte tem que ser tratado como direito. E não um direito simples, é um direito que dá acesso a outros direitos, para a educação, a gente vai para a escola, né? Para a universidade, acesso à saúde, vai para o hospital, à cultura e também acesso ao emprego. Então, como saúde, como educação, transporte também tem que ser visto como um direito. Isso quer dizer o quê? Que o Estado, que hoje praticamente não investe nada no transporte público, tem que dar uma prioridade também na questão do transporte público. Olha só, a gente tem a Companhia Metropolitana de Transporte Público, que é o Premetrô, né? Chamado Premetrô. Metrô de superfície. Olha só, ele só atende 7 quilômetros aqui na cidade. O percurso é de a linha chamada, né, de uma em uma hora. Então, a gente tem que ampliar isso para toda a região metropolitana de Teresina e garantir passe livre também para estudante desempregado. Isso vai fazer o quê? Melhorar, inclusive, a nossa mobilidade urbana, que foi também o que movimentou essa... Então, na realidade, é passe livre para estudante e quem não tem emprego, desempregado. Mas também... quem paga essa conta? Não é a pessoa que não tem isenção? Quem paga a conta é quem paga a passagem. Nós temos que, garantir. Então o senhor não vai estatizar, o senhor vai liberar a passagem, Já está estatizado o metrô, é estatal. Não, eu digo os coletivos, né? Ônibus. Os ônibus coletivos. Sim, os ônibus também nós temos que fazer uma política nesse sentido, sabe por quê? Porque é o seguinte, olha só, o Feitosa estava falando agora há pouco do Setut, chorando miséria, chorando aí que está quebrando e tal. Não está, é um setor altamente lucrativo. Se a gente consegue garantir a criação de uma empresa de transporte urbano e também interurbano, porque de imediato dá para criar uma grande Teresina, você apenas com o preço do que vai ser cobrado, um preço justo, reduzindo a passagem, dá para custear a manutenção da frota, o pagamento dos trabalhadores rodoviários, que deve ser melhor, inclusive, e também o passe livre para estudantes desempregados e para os que ganham até um salário mínimo. O senhor já fez esse cálculo? Dá para fazer mesmo? Existe, inclusive, Feitosa, é importante que você falou essa questão do cálculo. Existe um estudo nacional, certo? Pelo ILAESE, que é o Instituto Latino-Americano de Estudos Socioeconômicos. Esse estudo diz o seguinte: se o Estado brasileiro investir 2% do PIB, que é a soma das riquezas, né, do país, se o Estado investir 2% do PIB no transporte público, dá para garantir passe livre para estudante desempregado, dá para garantir a massificação do transporte público, garantir transporte de qualidade. Sem prejuízo? Sem prejuízo. E, olha só, em algumas capitais, algumas cidades do Brasil, não estou recordando agora, já existe o passe livre para o estudante. Vitória, parece. Já existe o passe livre também para os trabalhadores. Porque é muito mais barato
para o Estado manter o transporte público de qualidade do que, por exemplo, investir no tratamento de pessoas acidentadas, porque tem que comprar uma moto para sair existiu, do sufoco. Já existiu, por incrível que pareça, no regime militar, tinha setores que tinham facilidade para estudante. Estudante andava de graça. Então não é a questão do financiamento que é o problema. No regime militar. Porque a questão é, vai sair muito mais barato para o Estado. Aqui em Teresina, mas vamos imaginar. Olha o caos que é o transporte de Teresina. Você vê o atendimento daquele do SAMU, né, daquelas ambulâncias, 80% das ocorrências em Teresina são de acidentes de moto. Foi porque as pessoas queriam morrer em cima de uma moto, que estão aí, inclusive se endividando, pagando a moto, é porque é o caos do transporte público que empurra as pessoas para isso. Então, vá lá no HUT. Quantas pessoas estão aí sendo mutiladas porque estão aí em cima de uma moto, podendo estar, por exemplo, se deslocando para o trabalho ou para o lazer, no transporte público? A questão do tempo, vamos passar para a segunda questão, que é esse desejo de mudança da população que se registra nas pesquisas que são feitas e que não se observa a cristalização disso nas intenções de voto, que são registradas nas pesquisas e nem nos votos. Ou seja, se fala muito em mudança, mas no final do processo eleitoral não se verifica na prática essa mudança. Até as últimas eleições. Olha, vai ser difícil ver qual vai ser o resultado dessa eleição. Está meio confuso aí, né, o cenário. Né? O Dilma caindo, o Aécio também não sobe, enfim. Mas o que a gente vê na rua... O que o senhor acha aí? Só um parênteses assim, ligeiramente. O que o senhor acha que vai dar aí? Como é que o senhor está vendo isso aí? O que é que eu estou vendo, Feitosa? No dia a dia, as pessoas estão mais atentas ao que está sendo colocado. E também estão mais desconfiadas com o próprio sistema eleitoral. Para nós do PSTU, isso é muito bom. Primeiro porque tem que acabar com a ilusão das pessoas de que é a eleição que vai mudar a vida das pessoas. Chega de dois em dois anos, chega lá, chega aquelas pessoas Salvador pedindo... Salvador da Pátria. O Salvador da Pátria pedindo voto, dizendo que vai fazer isso e aquilo, e na verdade não faz. Então as pessoas estão compreendendo que, de fato, precisam de uma mudança muito mais forte da sociedade. E ela não virá através do voto. Um processo diário. Vai ter que ser através das mobilizações populares. Nós temos que criar organismos dos trabalhadores para que possamos cobrar nossos direitos. E é por isso que a gente, o PSTU, não é um partido que aparece só de eleição em eleição. Vocês acompanham no dia a dia das mobilizações sociais, nas greves dos servidores municipais, dos trabalhadores rodoviários, dos estudantes pelo passe livre. O PSTU está lá. Porque não acredita que é apenas de dois em dois anos que as coisas vão ser resolvidas. Então, o PT levou 30 anos, né? Na verdade, o PT ele se adaptou. É um partido hoje da ordem, né? Um partido que foi um projeto belíssimo. Inclusive, o Zé Maria, que é o nosso candidato a presidente da República, ele estava na época da fundação do PT. Tinha um projeto de sociedade diferente, uma sociedade socialista. Não tem mais? Só que para chegar onde chegou. E para fazer o que está fazendo, ele teve que se aliar aos grandes empresários, a Maluf, a Collor, a Jader Barbalho, a Sarney. Né? Então, essa é a realidade do PT. É um PT que está adaptado à ordem e que, por isso, não faz as mudanças que o povo precisa. Vamos acompanhar mais uma pergunta agora do candidato Mão Santa do PSC. Vamos acompanhar. Professor Daniel Solon, me preocupa aquele grande sonho e a melhor realização do povo piauiense, a UESP. Me preocupa como Vossa Excelência se conduzirá para que ela retorne a ser a grandeza educacional dos piauienses. Candidato. Olha só, o que está colocado para a UESP, não só para a UESP, mas para a questão também da educação como um todo, é também a questão do financiamento. O Mão Santa, ele participou de um período que aconteceu também em vários outros estados, que era a expansão das universidades estaduais
devido à questão lá do Fundef, da exigência de formar professores dos municípios. E a expansão que ele fez foi totalmente precarizada, né, sem planejamento. E não resolveu, por exemplo, a questão do financiamento. Olha só aqui uma coisa. Tanto Mão Santa, como Wellington Dias, como Zé Filho, como Wilson Martins, quando assumiram na Assembleia Legislativa a cadeira, o posto de governador, quando eles foram assinar, jurar frente aos deputados, eles defenderam a Constituição Estadual, respeitar a Constituição Estadual. A Constituição Estadual diz que pelo menos 30% dos recursos do Estado devem ser investidos em educação. Nenhum governo até agora investiu os 30% em educação. Nenhum. Investe no máximo 25%. Por quê? Nenhum deles? Nenhum deles. Basta ver todos os relatórios de execução fiscal colocados pelo Estado. Está aí, está fácil de ver. Por que o TCE não multa, não caça, por exemplo, não pede uma cassação de um governador como esse? Por que os deputados também não fazem isso? São coniventes com isso. É um verdadeiro crime acontece o que acontece hoje com a educação. E a UESP está dentro desse contexto. Eu que sou professor da UESP, né, o Marcos já foi, inclusive, meu aluno, um bom aluno, porque estudante de jornalismo tem que questionar, né? Jornalista tem que questionar. Ele era questionador. Né? Ele era um estudante questionador. Então, foi bom aluno? Foi bom aluno. Vamos lá. Não surpreenda não, Feitosa. Olha só. A UESP, ela hoje carece de mais de 200 professores efetivos. Cerca de 300, para ser mais preciso. 300? Olha só. Efetivos. Existem aí cerca de 80 professores classificados do último concurso que até hoje não foram chamados pelo governo Zé Filho. O Ministério Público mandou recomendações, chamou o secretário de governo para assumir um termo, para nomear os professores, não nomeou. Ou seja, ele quebra, inclusive, com os acordos que fez com o Ministério Público. E está aí estudante sem aula. Mas candidato, só um intervalozinho aí nessa questão. Por exemplo, recentemente o governador nomeou policiais civis, também aprovados em concurso, deu uma confusão danada. Agora tem peritos para nomear. Agora o senhor está dizendo que tem professores também para serem nomeados. Aí, isso aí não é um atenuante para ele, não? Eu vou botar essa pergunta bem aqui no cabide, porque eu vou completar com relação à questão que o Mão Santa colocou. A questão do financiamento da UESP. Nós defendemos que tem autonomia financeira para a UESP. Hoje é aplicado em torno de 1,4% mais ou menos da receita líquida do Estado na UESP. Nós defendemos que seja pelo menos 5% do orçamento. É uma luta histórica, junto com a luta nacional, que é pelo 10% do PIB para a educação pública já, e não em 10 anos, e como está colocado aí também para iniciativa privada. Então, a gente defende que seja dado garantia de orçamento justo para a UESP, para garantir também o restaurante universitário, para garantir biblioteca decente, a contratação dos professores, dos técnicos que têm salários terríveis, miseráveis, inclusive, os técnicos da nossa Universidade Estadual do Piauí. Então, para resolver isso, só a questão de financiamento. Por isso que a gente defende a aplicação, no geral, de 30% pelo menos do orçamento, sendo que 5% aí a gente garante para a UESP. Agora, o que você perguntou é uma questão importante. Olha só, a gente tem andado, Feitosa, em hospitais, a gente tem andado em escolas, e as pessoas têm carência de médico para várias especialidades, têm carência de professor para várias especialidades. Se uma pessoa é assaltada e vai fazer lá o BO, não tem o agente de segurança, e o governo diz, que nós atingimos o limite da lei de responsabilidade fiscal. Não podemos. Na verdade, isso é uma grande irresponsabilidade social que está acontecendo. Se existe dinheiro em caixa, por que que eu vou deixar a população lá sem atendimento médico? A lei não permite. Por que que eu vou deixar lá o estudante sem aula? Nós temos que mudar essa lei. Uhum. Nós temos que fazer uma grande mobilização nacional, uhum, de todos os estados para acabar com a lei de responsabilidade fiscal, porque apesar do nome, essa responsabilidade fiscal, ela só serve para
precarizar os trabalhadores da educação. É fiscal, mas não é social. Ela, na verdade, Feitosa, veja bem, se existe o dinheiro público para contratar o médico, contratar o professor, e eu não posso utilizar, eu posso utilizar para pagamento de juros da dívida, isso é uma grande irresponsabilidade social. Eu vi aqui, candidato, que com a lei existe grandes desmandos por Brasil afora, imagina sem ela. Mas a questão, Pedro, é o seguinte, você, inclusive, é mais experiente do que eu com relação à questão do estar dentro do executivo. Existem todos os mecanismos, antes da lei de responsabilidade fiscal, para coibir atos de improbidade administrativa dos governos. Por que aquilo não era feito? São pelo menos 13 órgãos de transparência. Então, não era uma lei de responsabilidade fiscal que ia resolver. Na verdade, o que a gente vê com essa lei é que piorou a situação no serviço público, as pessoas não têm acesso à educação de qualidade, à saúde pública de qualidade, à cultura, enfim, ao transporte. Enquanto isso, sobra dinheiro para alguns setores. Que setores são esses? Pagamento de juros dos bancos e também para investimentos para o setor do agronegócio. Vamos acompanhar aqui mais uma pergunta, agora do candidato Wellington Dias, do PT. Na área da saúde, voltou a concentrar na capital, ainda com muita dificuldade, o atendimento nessa área de média e alta complexidade na saúde. Ou seja, exames, cirurgias, enfim, na média e alta complexidade, o atendimento é ruim. As pessoas ficam na fila da espera quando tem ainda um atendimento. E também na área de urgência e emergência. Eleito governador, qual a proposta que você tem para a área da saúde? Candidato. Tem a ver também com a questão do financiamento. Olha só, o governo Wellington Dias foi um governo que, juntamente com outros governos, não só ele, é importante dizer, o governo dos anteriores, da direita, fizeram a mesma coisa, enxugaram a máquina. Enxugaram a máquina de que forma? Inclusive fechando hospitais, fechando, por exemplo, o HGV, né? O HGV que tinha toda uma situação, fechou escolas. Então, na verdade, para resolver o problema da saúde, também tem que ter a questão do financiamento público. Não tem mágica, não existe ilusão aqui. Ou a gente diz que dinheiro vai utilizar e de onde tirar, hoje a gente está fazendo aqui uma grande peça, uma grande ilusão. Olha só, o governo do estado de Piauí, Marcos, ele executou no ano passado o mínimo que está lá da lei, né, da emenda constitucional 29, que exige que tem que ser pelo menos 12% do orçamento em saúde. É o mínimo. Na verdade, nós temos que aplicar pelo menos 30% do orçamento estadual na saúde. E junto com a luta nacional, que é de 10% do PIB também para a saúde pública. Agora, a realidade é que, quando a gente analisa qual é a prioridade em cada segmento no orçamento, no bolo do estado do Piauí, a gente vai ver que alguns lugares está sobrando muito dinheiro. Um exemplo disso, Marcos, aqui, para você. A Assembleia Legislativa do Piauí é a quinta assembleia mais cara do Brasil. O Ministério Público, já algumas pessoas do Ministério Público já me falaram que existem pelo menos 5 mil funcionários na Assembleia Legislativa. Você imagina ali, 5 mil... Do Piauí? Sim. 5 mil? 5 mil funcionários na Assembleia Legislativa. Então, olha só, a educação, aliás, a saúde pública no ano passado, o estado investiu cerca de 630 milhões de reais do estado. Sabe quanto custou a Assembleia Legislativa junto com o TCE no ano passado? 320 milhões de reais. Ou seja, metade do que foi investido em saúde. Tá, aí como é que o senhor quer fazer essa engenharia? Então o senhor está falando do gasto com esses órgãos, com os poderes, tribunal, enfim. Como é que o senhor faz essa engenharia? Quer dizer, diminuir aqui o investimento, porque todos os anos, na hora da definição do orçamento, é uma confusão. Todo mundo pede mais, todo mundo pede mais. Peraí, deixa eu terminar minha pergunta, depois vocês perguntam. Como é que o senhor pretende fazer essa engenharia? Nós vamos comprar briga com a Assembleia Legislativa. A propósito, eu tenho coisa que dar. Peraí, vamos terminar a pergunta. Quantos? Nós vamos comprar briga. Vamos por etapas, senão confunde o telespectador. Nós vamos por etapas. Vamos comprar briga. Qual é a briga que nós vamos comprar?
Na hora da gente... porque quem envia a proposta orçamentária, quem é? O executivo. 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 Isso quer dizer o quê? Nós vamos cortar todos os funcionários fantasmas da Assembleia Legislativa. Vamos cortar todos os auxílios paletó, auxílio moradia, todas essas regalias que existem no parlamento, o 14º salário. Nós vamos cortar todas essas regalias da Assembleia Legislativa. Para fazer o quê? Sobrar dinheiro. Mas 14º dá só para servidor. Deputado tem? Tem até 15º, se duvidar, na Assembleia Legislativa. Deputado, porque... dentro desse tema direito aí, fazer falta para concluir, vamos concluir. O senhor concluiu essa questão de comprar então briga. Vamos comprar briga, porque é o seguinte, vamos colocar o povo na rua, se for preciso. Para dizer, olha, quer mais verba para a saúde? Mas vamos ter que cortar na gordura da Assembleia Legislativa. Quer mais verba para a educação, também vamos cortar nas regalias de alguns do judiciário, que também é muito caro também aqui no Piauí. Também? É muito caro. Candidato, eu queria saber do senhor o seguinte. Por exemplo, a gente nota uma preocupação grande, não só dos partidos de oposição, a nível nacional, com essa questão de servidor público. Que o desembargador ganha tanto, que o ministro do Supremo ganha tanto. O que, no meu modo de entender pessoalmente, é muito pouco que o ministro do Supremo ganha. E é uma coisa centrada aí, quando, por exemplo, só no... O senhor falou aí em 300 milhões, não foi? 320 milhões que a Assembleia Legislativa... Foi só numa jogada de... Numa empreitada, numa licitação, vão embora 350, 400 milhões. Então, quer dizer, não sai muito mais o ralo, não é muito maior... do lado da corrupção, do que nessa insistência com o número de servidor, o salário que o juiz ganha, o salário que o... Tudo. Na verdade, essa luta aí do Feitosa, aqui do Feitosa é mais difícil. Na verdade, é o seguinte, a gente... por que que o deputado, por exemplo, chega e aprova um salário mínimo de R$740? 40. Mais ou menos isso aí. Vídeo. Diz que esse salário é suficiente para alimentar uma família de 4 pessoas. E, ao mesmo tempo, coloca o salário dele como de 25 mil, 20 e tantos reais. Por que que ele não coloca o salário do deputado de R$740, já que ele disse que dá para manter uma família? Por quê? Por quê? É a pergunta que eu faço. Então, é uma grande hipocrisia dos parlamentares que dizem que ganham pouco, né? Que os ministros ganham pouco. Na verdade, ganham demais, porque pelo pouco que fazem... Então, o senhor acha o seguinte, o senhor está querendo dizer que... O salário de um deputado deveria ser o mínimo? Inclusive, é uma pergunta interessante. Olha, os deputados do PSTU, os vereadores do PSTU, eles não ganham o salário dos deputados e dos seus pares lá. Não? Um exemplo disso, olha... Não recebe, não? Não recebe o mesmo salário. Por exemplo, a vereadora Amanda Gugel, da Terra do Norte. Terra do Marcos. Rio Grande do Norte. Não cai na continha dela todo mês? Cai todo mês o salário lá de 18, se não me engano, 18 mil reais, alguma coisa assim. Sabe quanto que ela ganha, de fato? O salário dela de professora. Por quê? O restante todo é destinado para as lutas, para as mobilizações, para pagar um panfleto para a mobilização. Mas é a decisão pessoal dela, o salário não, dela está na conta. É a decisão do partido. Do partido. Ah, do partido. Nós, mas eu, que ela recebe. Quando eu fui homologado na convenção, eu assinei um termo, assim como todos os candidatos, de que eu vou continuar ganhando o mesmo salário que eu ganho hoje, como trabalhador. Por quê? Para que eu vou me encastelar, viver uma outra realidade financeira dos trabalhadores? Quando eu chegar lá, eu vou querer lutar o quê? Para me manter naquela benesse ou pelo bem dos trabalhadores? Então é por aí. Então, vamos acompanhar mais uma pergunta? Eu acho que a gente com relação, mais uma pergunta aqui, agora, rápido. Com relação aos servidores, o Feitosa falou... como é que seria, por exemplo, o tratamento dos servidores no governo do PSTU? Seria extremamente diferente com relação, por exemplo, ao que faz hoje o Firmino Filho com os servidores municipais de Teresina. Arrocha salário, pratica assédio moral, pune trabalhadores que fazem greves. Inclusive, é importante que a sociedade saiba aqui, né, de Teresina e todo o Piauí, que existe hoje uma ação... orquestrada por Firmino Filho, junto com o Cleber Montezuma, de tentar acabar com um dos maiores sindicatos do Piauí, um sindicato mais combativos do Piauí, que é o Sindicerme. O que é que ele está fazendo? Ele, há 6 meses, deixa de recolher
a contribuição sindical dos servidores e tenta estrangular, por exemplo, financeiramente o Sindicerne. Para quê? Assim fica mais fácil ele arrochar salários, assim fica mais fácil ele impor, por exemplo, a portaria 481, que quebra o direito do horário pedagógico dos professores. Enfim, fica mais fácil fazer negociatas com os empresários, inclusive aumentar passagem de ônibus. Então, a sociedade piauiense tem que se manifestar, dar solidariedade nesse momento aos servidores municipais de Teresina e também de combater essa truculência que é a do Firmino Filho na Prefeitura de Teresina. Vamos acompanhar a pergunta agora do candidato Neto Sambaíba, do PPL. O seu partido tem um projeto de Estado brasileiro eminentemente socialista. Como é que, se você ganhar o governo do Estado do Piauí, vai administrar com o espírito socialista dirigindo o Estado capitalista? Sambaíba, nós temos um projeto que não é um projeto local. Se a gente aqui, os candidatos que chegarem aqui disserem que vão resolver os problemas do Piauí com a questão local, apenas com a situação local, estão mentindo para a população. Por isso que nosso projeto também está associado a um projeto maior, que é um projeto que a gente defende com a candidatura do Zé Maria, presidente, um operário que não mudou de lado, um operário que defende aí as causas históricas da classe trabalhadora. E é, por exemplo, um projeto de governo que vai romper completamente a lógica que está colocado. Olha só, a nível nacional, como é que está a questão orçamentária a nível nacional? 42% dos recursos do país, esse ano, vão para pagamento de juros e encargo da dívida interna e externa. É muito dinheiro, gente. Olha, basta só comparar o que é gasto hoje com saúde pública. 5% do orçamento. O que é gasto com a educação pública? 3,7%. Então, a prioridade, de fato, do governo Dilma, do governo Lula, que foi o governo anterior, e os governos do Fernando Henrique Cardoso e também do PSDB, é exatamente continuar sendo gerentes para os grandes bancos, para as grandes empresas. Então, aí você vê, como é que faríamos isso? Como é que modificaríamos isso no cenário nacional? Primeiro de tudo, parando de pagar essa dívida. Você defende a auditoria? Sim, defendemos a auditoria. Na verdade, nós já sabemos que essa dívida já foi paga várias vezes. Isso. Certo? Mas vamos fazer auditoria para questionar, inclusive, essa dívida. Olha só aqui uma coisa interessante. E o Equador, né? O Equador fez uma auditoria, questionou 70% da dívida. Foi ilegítima. Nós acreditamos que poderia ser até mais. A Constituição Federal já dizia que tinha que ser feita uma auditoria nas contas do país para questionar, inclusive, essa questão da dívida. No Piauí, olha só, a gente, inclusive, aqui a nossa imprensa está devendo bater mais nesse sentido. É uma dica para os colegas. O ex-presidente Lula disse que pagou. Não, ela foi, na verdade, ela foi uma dívida que foi nacionalizada, mas que quem banca o sistema financeiro nacional são os bancos estrangeiros, continua sendo uma dívida externa também, certo? Então, assim, olha só, uma coisa que nós estamos devendo aqui no Piauí, que é a questão do estudo da nossa dívida estadual. Em 2002, a dívida que o Wellington Dias assumiu, quando o governo Wellington Dias assumiu, era de 2,4 bilhões de reais do Piauí. De lá para cá, já pagamos muito mais que isso em juros e amortização da dívida. Todo ano a gente paga milhões e milhões de reais em juros e amortização da dívida. E sabe quanto é que está a dívida hoje? Mais de 10 anos depois, 3,4 bilhões de reais. É uma dívida que só cresce. É uma dívida que só cresce. Ela é impagável ou não? Ela é impagável porque vai continuar sendo da mesma forma, juros sobre juros. Quer dizer, 2,4 bilhões se pagou em 10 anos, mais do que esse valor em juros e amortização da dívida, e ela cresceu 1 bilhão. Exatamente. Olha só, no ano passado, em 2012, foram pagos 1 bilhão em amortização e serviço de juros da dívida. Em 2012. Aqui no Piauí?
Sim. E o PSTU faria uma moratória ou vou fazer como seria? O primeiro auditoria e dependendo do resultado da auditoria seriam tomadas as atitudes. Olha só, o que é que a nossa lei diz? Sim. Na verdade é quase como um empréstimo consignado essa a dívida pública. Por quê? Porque o repasse do FPE está ligado ao pagamento do serviço da dívida, certo? Então é como se fosse um consignado. A gente desconta vai descontando. Quem manipula isso e quem ganha com isso? É o sistema financeiro nacional. Olha só, é por isso que nós defendemos um movimento nacional de mobilização dos trabalhadores em todo o país para questionar também essa dívida, porque essa dívida foi paga muitas vezes. Nós temos que fazer uma pausa. Falta para a educação, para a saúde pública, para a agricultura familiar. São três breaks. Eu não vou ficar discutindo algo que eu já disse há mais de uma semana. Vamos para o intervalo comercial e daqui a pouco eu volto com o último bloco da sabatina com o candidato Daniel Solon, do PSTU. E ainda tem a pergunta da candidata Lourdes Melo, do PCO. Tá faltando aí, Lourdes Melo.